O Ministério Público de São Paulo pediu o bloqueio de bens do prefeito de Valinhos, Marcos José da Silva, e do secretário de Licitações Públicas do município, Jorge Luiz De Luca. A promotoria entende que eles cometeram irregularidades em uma licitação para compra de combustíveis na cidade no ano de 2005. O documento apresentado pelo Ministério Público mostra que a licitação, o contrato e os aditivos teriam várias irregularidades. O processo licitatório foi vencido pela empresa Petrobras Distribuidora e o contrato tinha validade de 12 meses. O edital estabelecia a compra de 678 mil litros de combustíveis entre gasolina, óleo diesel e álcool para a Secretaria de Administração e Informatização. O valor do contrato foi de R$ 1.100.000. Em um dos aditamentos que acrescentou quase R$ 282.000, o que equivale a 25% do valor inicial, as quantidades de combustíveis não foram definidas. A promotoria quer que tanto o prefeito de Valinhos, Marcos José da Silva, quanto o secretário de Licitações Públicas do município, Jorge Luiz de Luca, reembolsem o município em R$ 1.400.000. O Ministério Público também pede que eles percam os cargos públicos e tenham os direitos políticos suspensos por um prazo de 5 a 8 anos. Na ação, o MP sustenta ainda que o prefeito e o secretário tinham conhecimento de que a Petrobras Distribuidora teria realizado o serviço através de uma filiada, o que é considerado irregular. A assessoria de imprensa da administração municipal de Valinhos informou que tanto o prefeito Marcos José da Silva como o secretário de licitações Jorge Luiz De Luca só vão falar sobre o assunto depois que forem notificados oficialmente. Um dos bingos clandestinos descobertos durante a operação do Ministério Público ontem à tarde em Campinas tinha alvará da prefeitura. O documento que estava em um dos quatro locais suspeitos de abrigar máquinas de jogos proibidos surpreendeu os promotores de justiça. O alvará foi concedido pela Prefeitura de Campinas em setembro do ano passado. O prédio, que fica na rua Doutor Quirino, centro da cidade, tinha autorização para funcionar como sala de acesso à internet e manutenção de computadores. O Grupo Especial de Atuação e Combate ao Crime Organizado do Ministério Público constatou, no entanto, que o local funcionava também para a exploração de jogos de azar. A promotoria vai pedir agora que a prefeitura revogue a autorização. Na operação desta quinta-feira, mais de 80 computadores foram apreendidos. 100 pessoas foram levadas para a delegacia e depois liberadas. O secretário de Urbanismo de Campinas, Luiz Iabico, afirmou que o alvará vai ser cassado, já que houve um desvio de finalidade no local. Ele também prometeu intensificar a fiscalização sobre esse tipo de comércio. E a polícia descobriu hoje à tarde um desmanche irregular de veículos no Jardim Itaguaçu, em Campinas. No local foram encontrados pelo menos 5 carros desmontados. O flagrante aconteceu na tarde desta sexta-feira no Jardim Itaguaçu, em Campinas. O desmanche de veículos funcionava em um barracão que pertencia a Alôncio Alves Bezerra, suspeito de ser o chefe do esquema. Além dele, outros dois homens foram presos por receptação de peças. Ali é auto de desmanche de veículos. O indivíduo, ao avistar a nossa viatura, ele adentrou para a residência. Entramos na residência, né, juntamente com ele e detivemos mais dois indivíduos, no total de três. A distância, o local de difícil acesso, né, para as viaturas, falta de asfalto, esse tipo de ruas acidentadas, né? Que dá mais segurança pro meliante, para ele efetuar esse tipo de fato. De acordo com a polícia, as peças que estavam sendo transportadas neste caminhão seriam negociadas na região de Campinas. Para dificultar a identificação dos veículos roubados, as placas eram queimadas. Alonso já tinha passagem pela justiça pelo mesmo crime. Os três presos serão encaminhados à cadeia anexa ao 2º Distrito Policial. O proprietário do caminhão ainda não foi localizado. Se você está em busca de qualificação profissional, fique atento. O Seprocamp está com inscrições abertas para cursos técnicos e profissionalizantes para toda a região. A repórter Karina Rica tem as informações.
O Centro de Educação Profissional de Campinas disponibiliza todos os anos 280 novas vagas para cursos técnicos e 450 todos os semestres para cursos profissionalizantes. Estamos aqui com a coordenadora do Programa de Educação Profissional, Elizabeth Rígio. Elizabeth, já tem vagas disponíveis para os cursos deste ano? Os cursos já estão começando e nós temos algumas vagas ainda remanescentes nos cursos de qualificação, principalmente. Cursos de padeiro, de cozinheiro, que essas vagas podem ser preenchidas até o dia 17 de fevereiro, próximo agora. E quem pode participar desses cursos? Qualquer cidadão campineiro ou que pertence à região metropolitana de Campinas pode estar nos procurando, procurando por essas vagas. Esses cursos são totalmente gratuitos, são bancados pela FUMEC, que é a Fundação Municipal de Educação, cujo presidente é o professor Coelho, secretário da Educação e presidente da FUMEC aqui de Campinas. Quais são as novidades para este ano? Este ano nós vamos ter a escola aberta para que o público venha e conheça o CeproCamp. Teremos também palestras inovadoras, teremos uma grande expansão aí com os cursos feitos na periferia de Campinas, com parceiros, pessoas, institutos interessados em estar projetando esses cursos para a população campineira. Obrigada pela entrevista. Só lembrando que as inscrições podem ser feitas pelo site www.ceprocamp.sp.gov.br. De Campinas, Karina Rica. E agora vamos às notícias do futebol. As informações com Carlos Batista. Boa noite. O Paulista teve a chance de virar líder do Paulistão, mas sofreu a primeira derrota do time no Campeonato Paulista diante do São Caetano em Jundiaí. Quando o azulão crescia no jogo, Danilo Gomes faz Paulista 1 a 0. Os visitantes demoram para reagir, mas quando conseguem, Marcelo Costa aparece bem e empata a partida. 3 minutos depois, a zaga do Paulista continua dormindo, enquanto Marcelo Costa tem gás de sobra para virar. Paulista 1, São Caetano 2. Desde abril do ano passado, o Paulista não perdia um jogo no Jaime Sintra. A derrota impede o Galo de chegar à liderança do campeonato, mas ainda deixa a equipe bem posicionada entre os 8 primeiros colocados. E agora confira os jogos do fim de semana pelo Campeonato Estadual. Pela Série A1 do Campeonato Paulista, o Ituano vai à capital paulista para enfrentar o Palmeiras no estádio do Pacaembu às 5 da tarde. Às 7h30 da noite, clássico regional, o Bragantino recebe o Mojimirim. Já a Ponte Preta encara mais um desafio fora de casa contra o Mirassol às 7h30 da noite. No domingo, às 5 horas da tarde, o Guarani enfrenta no Brinco de Ouro da Princesa o Paulista. E às 7h30 da noite, o 15 de Piracicaba, jogando em casa, enfrenta a Catanduvense. Série A2, União São João encara às 4 da tarde o São Bernardo no ABC. O Rio Claro recebe às 5 o Velo Clube. E às 6h30 da tarde, o União Barbarense tem pela frente a Ferroviária de Araraquara. Já no domingo, às 10 horas da manhã, o Red Bull enfrenta a Santa Cruzense. Na Série A3, Capivariano e Itapirense se enfrentam às 4 da tarde. E no mesmo horário, o Rio Branco recebe em Americano o Taboão da Serra. No domingo, às 10 horas da manhã, o Guaçuano vai até Bebedouro enfrentar os donos da casa. E para fechar a rodada da Série A3, derby em Limeira. Às 4 da tarde, entram em campo Internacional e Independente. E estas foram as informações de hoje. Tem mais esporte aqui na tela da Band, segunda-feira, 12h30, no Jogo Aberto Regional. E por hoje é só, você fica agora com as notícias do Brasil e do mundo no Jornal da Band. Uma boa noite para você, um ótimo fim de semana. A gente volta a se encontrar no mês de março, depois das minhas férias. Até lá!